Não é religião, não é seita nem espiritismo. É a verdade pura que revela o altruísmo. O racional superior nos veio ensinar de onde viemos, pra onde vamos caminhar. Parabéns, humanidade, por poder conhecer. Cada página do livro faz a alma renascer. Universo em desencanto, luz a iluminar. Quem lê, quem sente, começa a despertar. É saudação a todos, sem distinção ou cor. O saber é liberdade, é razão, é amor. O racional superior nos mostra a direção para viver com consciência e evolução. Que cada mente desperte, que cada coração sinta que a verdade é o caminho que nos guia e nos pinta um futuro de luz, onde a alma é centelha e a humanidade inteira encontra sua estrela. Abra o seu coração, descubra a origem da vida. Sinta a luz do racional superior iluminando cada passo. Que este livro, o universo em desencanto, desperte a razão e que toda a humanidade viva em harmonia e consciência.